Em uma visita à Indonésia, o Papa Francisco voltou a abordar nesta quarta-feira a questão da taxa de natalidade, lamentando que algumas pessoas prefiram ter um gato ou um cachorro em vez de filhos. Durante um discurso no Palácio Presidencial, o pontífice fez referência aos graves e crescentes desequilíbrios sociais que desencadeiam conflitos agudos e questionou se a solução estaria na limitação do número de filhos. E como se resolve isso? Com uma lei de morte, cioè limitare le nascite. Como isso é resolvido? Por meio de uma lei de morte, ou seja, limitando os nascimentos, limitando a maior riqueza de um país, sua taxa de natalidade? Em seu país, há famílias com 3, 4 ou 5 filhos. E isso se reflete na faixa etária do país. Continue assim. É um exemplo para todos os países. Pode parecer engraçado, mas talvez essas famílias prefiram ter um gato ou um cachorro do que uma criança. Que, forse, questo fa ridere. Forse, queste famiglie preferiscono avere un gatto o un cagnolino e non un figlio. Desde sua nomeação em 2013, Francisco mencionou repetidamente um inverno demográfico e encorajou os jovens a terem filhos, questionando um possível egoísmo, consumismo e individualismo. Em janeiro de 2022, o argentino já havia lamentado que cães e gatos tomem o lugar de crianças pelo mundo.